Você foi trabalhar com o Silvio, seu não, pai também? Não pagavam você, você mas não. De... O Silvio era TV Paulista, o Silvio. Nada, nada. Onde era, eu... Ele tinha o um programa na Globo. Na TV Paulista não era ou não? Era, não, já, já era, era já, Globo. Já era, já era, ah, TV, já Globo, era. Né? Já TV Globo. Né? Ele comprou o horário da TV Globo e fazia as quintas-feiras também ele comprou horário na Tupi. Na rede da Tupi. Por quê? Porque a Globo quis ferrar o, o Silvio. Em que sentido, Carlos Alberto? Eles queriam tomar o horário do Silvio, queria fazer comerciais é. no programa do Silvio. E aquele horário era do Silvio. Ele já tinha comprado. Tinha comprado. Sim, perfeito. Por fato de direito. Perfeito. E a Globo não aceitava, não aceitava. E eles tentaram acabar com o Silvio. Uhum. Aí o Silvio conseguiu ir para Tupi, fazer um programa às quintas-feiras na Tupi, também comprando. Uhum. E por sorte do Silvio, é... não vou citar o nome, o sim. cara mais importante da Tupi se vendeu para o Silvio. Porque ele tinha combinado com o Roberto Marinho que não ia contratar o Silvio. Ele quebrou a palavra. Porque o doutor Roberto queria que, que acabasse o Silvio Santos. Sim, sim. É porque aquela turma do Rio era uma outra Mas galera. Talvez o doutor Roberto né? nem soubesse disso. É, pode mas ser, eles eram meio ser. bacanudos, é, né? A Globo ser, bolou, bolou é. que o Silvio era um cara muito popular e a Globo queria ser bacanuda. É. Era é, Borja, aquela então, galera lá, né? Aquela galera... Ou então se ligou com o Silvio arregaçar. Já começou a lacração é. ali. E foi isso aí que aconteceu. Ele começou a fazer o programa na Tupi, às quintas-feiras. Mas esse cara, não vou saber o nome, nem hum. me interessa, mas é porque o Chateaubriand, quando morreu, ele, ele deixou a empresa para os funcionários. Não tem essa história? É que os, assos, os diários associados se, ele ele não deu de herança ele distribuiu para os funcionários não sei se não sei. então é os diários associados Bom, só, eram 21 donos porque o Brasil tinha 21 estados naquela época então é porque era ele era um condomínio ele é? pegou era e um a empresa e o era. João Calmon que era o presidente desse condomínio é porque eram, ele deu para os funcionários olha o Chateau. <laughs>